todos os locais de filmagem estão marcados no nosso Google Maps. Ah, qual é isso, Aboni? É um dos supermercados, é um supermercado dos mais baratos aqui. Tem coisa para fazer uns visitos, doses pequeninas que dá para levar na viagem. Por acaso está muito bom. E não é caro? Depois faz lembrar as coisas árabes. Não é até assim? Gostas de ver, não é? Gostas de ver? Este também. Este é de Vanilla. Olha isso. Menor vai 7. Menor vai 7, pronto. Nós somos Paulo e Lucy, dois corações aventureiros unidos pela paixão das viagens e pela curiosidade sem fim. E queremos te convidar a fazer parte desta jornada incrível. Juntos exploraremos os lugares mais deslumbrantes e exóticos do nosso planeta. E tu foste escolhido para ser nosso convidado VIP nesta aventura. Oh, ma che cosa? Poi c'è Capo Branco, no? Questo è... Sì, grazie. Sbaglio di nuovo con parte voi. Ecco, è nivea 2 e 19. 3 e 20. Ma se c'è a €27,5. É com o preço, é como tem em Portugal, não é mais ou menos, é? É mais ou menos. O leite. Temos aí. Os bolinhos. Podemos comprar bolinhos. 2,99. Bolinhos bons e baratos. 2,99. Estás a ver? Esse já tem os preços mais aceitáveis, hein? Este aqui é que não tem preço. É pena. 4,99, uns ouvintes. Até os preços são mais aceitáveis. Já não é aquilo. O preço aqui é os coisas, 2,99€, aqui as bolinhas. Tem lá no quarto, só pode comer. 1,19€. Pois não podes nada. Pois não podes. Para aquecer não tem nada. Lá não tem nada para aquecer nada. Pois, só água quente, mesmo assim não podes fazer. Água quente. Não tem água quente nenhuma. Iogurtes também, que é isso? Ah, se for 2,19€ de vitamina, lá é um bocado mais caro. E 1,49€ o leite. Mas a gente tem colheres. Sim. Podemos comprar, fazer algum tempo. Sim, sim. Só que não temos figurino, mas podemos comprar muito. Pois. 2,19€ aqueles iogurtes. Aqueles 1,19€. Sim. 1,49€ aqueles ali da vaquinha. 2,19€. Ok. 1,29€. Ok. €1,99. As cervejas são bem baratas. São baratas? Pois são. Queres saber que horas é que isto fecha? Tem que perguntar ali que horas é que fecha. Mas não vai, não leva. É só para ver. Tem, pois o que é que levas? Ah, pois também temos lá pequeno almoço. 89. Lá era 1,86€ ou 1,85€. 89, estás a ver? Isso é bom, mais barato. 1,39€ estes sumos naturais. Não tem prendes, né? Olha. 49. Coca-Cola. A 106. Está visto bem? 106 cêntimos, pois. Pepsi. Pepsi. A 59. 59. A Fanta, 89. Fanta, 89. A fruta, deixa ver a fruta, que lá a fruta é boa da cara. Limão. Limão, 1,99€. Olha as uvas. 1,99€. 2,19€. Aqui é que é uvas. Uva, 2,99€. Mesmo assim, talera 4 e tal, 5 e tal. Esta é laranja? Esta é laranja? Pô, deve ser laranja, talvez. Ou esta aqui que é laranja? Melanie. Deve ser maçãs. Mel. É maçãs, mel e fuji. E aqui é outra. Memória. Sim. Carne. Temos aquelas ali, 18,99€, é? Vês, aquelas que estavam lá, era isto. Só que já estava duríssimo, porque já tinha falado disto e não era assim. Pratio longo. A gente chama lá a coisa chinesa. Coisa chinesa? Sim, não era nada disso que eu tenho comido. E lá agora estava uma porcaria. Pois, a romã, a 1,79€. Está mais barato. Tem mais era dois. Era dois. Isto é este, este é a nega. Eu pensei, não, a nega aqui. A pera. A pera está a quanto? Estava a 4 e não sei quanto lá. 3,69€. Aranha, troca de usar, não sei isso.
Eu tenho medo dos gatos. Mas temos que ver a que horas é que isto fez. Sim. Não vale a pena estar agora a andar com isto. Sim, pelo menos agora isto, só para saber os preços. Não é? É mais barato, Paulo. Que é, tem nada a ver. Falta o preço dos ovos e do pão, mas pronto, se para o que se vê. Mas também temos aqui pequeno almoço, também não interessa muito. Só à noite. Mas que seja comer alguma coisa, também tem as Alissandres, não é? À noite também tem Alissandres. A gente já vê quanto é que custa aqui. Alissandres e aquelas mini pizzas. 2,69. Olha, aqui os preços são baratos. 2,79. E é caju, Paulo. É caju. 2,79. Olha este. 99 a mistura. Este aqui parece ser bom. Um bocado de coisas fritas. Mas há mais coisas. Nutella, 2,39€. 2,99€. Onde é que está o nome? A Nutella é aqui, não, é 5,89€. Nutella 5,89€. Este é o que está por baixo. Coisas. É de baixo para cima, é ao contrário. Esses? Esse deste está aqui, 99€. Será isso? É. 250 gramas, não é? Ele era um porradão de dinheiro. Então. 250 gramas, dizes tu? É. É. É isso? Ela era 8 euros e tal, ou 7 euros e tal. É o que ela está a dizer em Paris. E as nozes também eram muito caras, olha, aqui não estão caras. Pois. Olha o milho para dar os patinhos. Pois. Onde é que está o preço? Está aqui 1,29. Olha, milho é caro. Ah, mas isto é boé, tem aqui 1 quilo? Meio quilo. Meio quilo. Olha, vês? Mistos. Este é 2,49€. Estes são duas qualidades, este é só uma? É 1,79€. Os doces, 2,49€. Isto é o azeite. Calvei. Isto é azeite. Pois é, o que estava lá para cima. Este é vinagre. Azeite em roça. E este é 0,69€. Este é vinagre bálsamo. Este é bálsamo. 1,39€. Eu não gosto deste coisa. Aqui está outro azeite, né? Este aqui é 8,19€. Eu não digo azeite, estou a falar, é no vinagre. Ah. Maionese 12,59€. Passa isto aí com os doces. Este bombom. 2,59€. Aqui é mais barato. 2,59€. Agora vamos comprar tudo. Depois vamos comprar então. Metas por provar tudo, não é? Já que estás cá. Mas até sem malas ainda podes levar chocolates de cá. Não precisa, como cá. Vamos cá. 1,49€. É isto aqui. 0,89€. Olha a tablete. 0,99€. Esta é que é mais cara, mas estas são baratas. Sim, 0,99€. Chega a 1€. Olha os coisinhos. 1,09€. 1,39€. Não é isto? Lá eram boeda caros. Isso é o quê? Não, não é. É outra coisa qualquer. Isso é 3,19€. Sim, mas não é aqueles que a gente viu. Não, não era. 1,99€ é mais caro. 1,49€. Não, vamos? Mas agora? Beleza. Sim, vamos já ver que era de fecha. Eu não trouxe os lentes, Paulo. Trouxe as lentes. Hã? Eu não dou conta do negócio. Olha, está pãozinho aqui, vês? Diga aí, Brasil. 2,99€ o quilo. 2,99€. O quilo. O quilo, pois. 1,39€.
1,79€. E as águas. E o leite. O leite é 94 cêntimos. 84 cêntimos. Não é barato aqui. 10,90€. O queijo é que não é muito barato. 5,99€. Deve ser muito caro. É? É muito bom. 5,79€. A passa só. Vê se está lá a orelha. Agora. Não andar da sua, sim, e adesso. Ciao. Cerchiamo la mamma. Ah, tá aqui, dai. 9 a 7, pronto. Tu tens figuetes a 7. Olha, assim chega? É shampoo. Primeiro este, aqui não sei se é shampoo. Já estou pensando é nas coisas. Este é aqui. Este não é sempre para que é outra coisa. Mantendo. Este é maciador. Este é shampoo? Sim. Ou podemos comprar deste que é mais barato. Tem coisa que o maciador é que é bom este. Tem nível pequenino, tem tudo. Mas isto dá para levar depois na viagem. Este tem quantos mililitros? É 100 mililitros o máximo. Como é que sim? Tem 90. Este dá. Então vamos assim. O reparador e o shampoo. Este é reparador e shampoo? Ou tem-se ao contrário? É o condensador. Este é repara. Repara, este é repara. Não, shampoo. E aqui? Pois, isto aqui diz condicionador. Pronto. Condicionador, shampoo. Vai. Vê lá se tem uma coisinha para a gente pôr na tua cabeça, para desinfetar. Desinfetar? Olha lá a pasta dos dentes. Olha estas coisas. Álcool, oil e tal. Pois, por causa assim também, porque é este aqui. Dentro, pega este aqui dentro também. Isto aqui é extremo, com o sensitivo. E tem aqui o que é isto? Chile gel. Antiodor. Gel antiodor. Este aqui é o que é? Nivea Bálsamo. Olha lá as caixinhas de Nivea, tão pequeninas. Spray Nivea. Estou aqui. Não sei. Eu estou para isso, se calhar, para esse lado. Não é que isso é uma coisa para esse lado. Mas eu já estou cansada com isto tudo. Não sei, mão. Não consigo fazer nada. Oh. Tirou o saco e mete dentro. Está ali, caixas lá fora. Está ali, olha ali. Está ali coisinhos cestos. Aqui estão os óculos e estão as coisas aqui. Aqui estão os óculos. Desinfetantes. Está aí desinfetantes, sai toda a porra aí. Água sanitária. Durex. Onde é que estão os óculos? E vejo que está a porra na vejinha. Deve estar em canal. Água oxigenada, 10 volumes. Este é desinfetante? Sim. Leva lá uma página de desinfetante essa caneta. Tens que fazer essa caneta também. Água oxigenada. Pronto, põe aqui. Tá bom, chega. Mas podemos dar uma voltinha a ver o resto. Gente, bem, ainda tem shampoo e amaciador. Para mim, gastamos aqueles que temos lá. Jovem, eu meto uma coisinha qualquer na cabeça para fazer isso. Para cortar a barba. Até põe shampoo. Shampoo assim? Não chega tão bem, é da mini. Chega tão bem. É da mini? É. Mini ou... Não, é pequeno, pequeno amor. É pequeno amor? É. Pronto. Não é da mini, é da minha, pequeno amor. É este.
Eu paguei 42 euros. Olha só o teu coelhão. Nossa! Olha o quê? Para estilo. É, para o cabelo? Sim, para fazer ondas. Faz ondas. Bom, já temos tudo, não é lá? Para mostrar o mundo, já temos tapilhas e descuidos. Tapilhas? Não, isso é qualquer coisa de tipos, não é bom. É porque eu estava a te perguntar, não sei o que é. Fragrância. É cheiro, por qualquer coisa. Ah, não é só para quando vou ter. Isto é para pela. Pois. Olha, isto é para tapar os bois, vês? Ah, para tapar aquilo. Para as duas, não precisas de duas limas? Hã? Coisas para coisas, até depois mais. Ainda tem lá. Não vai tapar, pá. Aqui não há pão. Mas ainda tem lá. E dá para entrar ao fundo, dá? Vai. Agora também não ando muito. Isto é que eu não estou a ver o que é isto. Põe no tinho da pele. É um saco? Ou é meia? Põe no tinho o pé. O pé. Olha, é para fazer nutrientes para o pé. Não percebi. É para hidratar o pé. Hidratar como? Para quê? Para ficar fresquinho, para ficar bom. E as coisas é a minha natura que eu me faço. Dois e meio, esta aqui são 2,5, esta porra grande ali. Mas já podes dar. O T é quanto? É 1,19. Ah, o outro é só 1 euro. Sim, tem embora, sim, ok. Pode ser. Depois já. Achas que gastas um desses esses dias todos? Não. Tu pois... não sequer vieste pôr muito disto na boca. Sim, pronto, mas vá. O Juvenal já avisou. Sim, vá. Mas tu és teimoso. Olha as máscaras, queres uma máscara? Não, eu tenho uma máscara ainda. Mas não trouxeste. Não, as usam como tu. Creme de mãos. Faz mãos? Sim. Da velha, da velha. Da bom. Creme mãos é de bom. Olha, eu tenho aqui a tua máquina tudo. Aqua e Saboni. É um dos supermercados, é um supermercados mais baratos aqui e com coisas a pensar nos viajantes, não é? Tem coisa a pensar nos viajantes, doses pequeninas que dá para levar na viagem. Por acaso está muito bom. E não é caro? Agora é tudo barato comparado com Paris. É tudo barato. É tudo barato. Se não vai para mil fontes, deve ser assim, epá, só quando chegar lá, és tudo muito baratinho. É tudo baratinho. Coisa de lavar. Bom, okay. Assim vamos ao supermercado e vamos à casa, não é? Sim. Queres que veja onde é que é a máquina de lavar roupa? Ainda não. Vamos depois quando a gente... Está bem, vá. Vamos lá. E a gente depois compra. Sim. Uma Coca-Cola. Bito. E trazemos a Coca-Cola e depois comemos a sandes aí e vamos a Coca-Cola. Que é aqui? Assim estamos para ir no sítio qualquer, não é? Vamos jantar nas mesas das pessoas. Pois. Antes de ganhar, tens aqui uns degraus. Tens aqui esta mesinha também. Aí depois sentar-se. Nos graus da igreja. É diferente. É. Amanhã logo comemos no outro lado. Sim. Os restaurantes é a hora do almoço. Ou talvez não, para comer outra coisa daquelas. Opa, para comer porcaria como hoje não. Tu fez o que é que as pessoas estão a comer? Agora já sabes. Não, eu não vou ver o que é que as pessoas estão a comer. Eu tenho aqui alguns. Uma coisa perguntei, ela explicou e não soube explicar.
calça de mim. Sim. Depois trago-me a casaquinha. Amanhã fica a pescar. Pois, tem coisas para a pesca. Os sacos para apanhar. Isto é as boias dos barcos. As facas. Como é que se chama as facas? É as mesmas? Olha o Pinel, olha, são das boas. Como é que é o Pinel? É como é em Portugal, o Pinel é do melhor que há. É facas, corta mesmo bem. Até, depois faz lembrar as coisas árabes. Ah. Né, tem assim, nesse formato. Conan City. Isto também é um supermercado. Não sei se é um abraço, mas é um abraço do outro, mas queres ver isso ou não? Vamos lá ver. Gostas de ver, mas gostas. 3h19, 2h29. Mas está um bocadinho mais caro que o outro, não é ou não? Espera, eu não li as coisas principais, calma. 3h79 o morango. 1h49 o pão. Olha, gasta a comer feito. 1,99 os cereais. Lá não se encontrava. 2,99. Lá não se encontrava. Pois, não temos, é expresso, não é? Ainda temos a micro-ondas. É expresso, é Carlos. Pois. Leite, que é mais de leite. 2,19. Este leite é de fruto, mas é aqui. Ah, este é mais pequeno. É 75. Leite é pequeno. Está caro. 1,79. O mais caro do que o outro, acho que era. É um bocadinho mais caro. Ui, o Itália, 2,49 de Itália, 2,99, 2,59, 2,59. Tem relação com o preço? Não tem. Não é este? 1,19, é. É o mesmo preço. Era? É. 2,49. Olha os braços. Olha os braços. Olha os braços. Este aqui deve ser bom. Cremoso. Fica um abraço, se calhar. É tudo a 2,99€. Ainda mais. A gente compra um. A gente tem duas colheres aqui. Comprou para cada um dos meus ladinhos. Fica mais barato que as bolas, não é? Permissão. Mas nós metemos. Sim, mas. Pois, agora é um bocado forte. Mas tens de experimentar também. Tens de experimentar aquele lado da coisa, não é? Sim. Vamos experimentar também. Uma bolinha para cada um ou uma bola só? Uma bola não é nada. Pois, vai duas bolas para entre os dois. Para dividir. Ou três bolas logo. O azeite aqui olha o preço. Está em cima. 8,50. 12,50. Tem muita qualidade de azeite. 7,90. 2,49. 2,49. Isto é iogurte? Não, deve ser que está aqui fora. Isto é tipo sumo. É suco, suco sim. Ah. Fosse iogurte não pode estar fora da prateleira. Olha as Coca-Cola, não é tão caro as fadas. Queres levar aqui os chumos ou quer que eu ficar do outro lado das coisas? Eu não me lembro quanto é que a gente viu lá. Pois não sei. 1,69. E é mais caro. Deixa eu ficar um saquinho, uma coisa. Não tens o um saco. Não, vamos aqui dentro se calhar não. Comunicação interna, a gente tem alocação. R$ 7,50. 1,09. Esta é mais barata. 1,50. Vamos espetar uma de cada vez para ver qual é que é melhor, não é? Esta é de cá, não é? Esta, 1,09. Esta é de cá. Deve ser tudo. Esta é de Itália, esta também é de Itália. Esta não é de Itália. Está aqui a dizer Itália. Produto em Itália. Produzido em Itália. Mas esta não é. Essa não. Ora, então leva-me uma de cada. Esta também não. Essa? Clássica. Itália. É. E esta também? Essa? Também, latina. German. Esta aqui é German. É alemã. É alemã? É importada. Está aqui a dizer importada e tudo. Leva-me uma de cada. Eu vou buscar um cesto para aí. É cá um feitiozinho, faz favor.
para dar nos cornos, até empinava um ovo. Deixa eu levar duas destas. Agora não é barato. Mas para experimentares pelo menos. Mas metes logo a cerveja. Fica aqui. Snacks. Há snack de milho. É isto. Isso. Olá, mas esta é mesmo, está mais barata. 99. Estilo de Itália. 79. São mais 27, mas é que esta é duas vezes mais aquela. É. Oh, está fudendo. Já vou beber quente. Olha, está aqui, esta aqui também. Mas esta não é nenhuma pequena igual. Sim, mas esta aqui é 8%, esta aqui é mais forte. Olha, esta aqui tens de falar duas. Isto é 8% de volume? Não. Essa é 8%, essa mas é mais forte. Mas é italiana? É, parei pare, pare ali. Holanda. Tem alguma é coisa? Holanda. Hã? Holanda. Tica lá ali. Holanda. Coisa. Essa é Itália. Italiana. Diz aí, italiano. Ah, italiano. Ah, esta é da Holanda, esta sim. Esta é Holanda, não quer. Não queres provar, não? Não. Esta é italiana. Mas onde é que é mais cheia? Só que assim, essa é melhor, está maior. Será o quê? Será as máquinas de cá? Estes pequeninos? Se calhar é. Este aqui é 3,99. Mas aqui está só. Estou a falar nisso. Estou a falar nesta. Essas. Ginger. Essa é ginger. Que ginger? Ginger é martini. Ana cólica. Olha a coisa, a sangria, quanto é que custa? 4,99. Uma cara. Ou 3,99. Não, Conan Bixter branco. Este Conan Bixter é este aqui. Aperitivo, não sei quem. Isto é Martins. Gente é Martins? Chama Martins e que é assim. Ah. O vinho aqui é caro. Esta merda tão pequenina, olha lá. 3,60. É boa, caro. Mas a mamãe é compleanno, que diga lá, sim, tem direito de sair com o irmão, mas... Pero... Ah, tá bom. Pronto, e aqui é... Aperitivo não é casa banana, né? Só dá para os bichos. Onde é que estão os aperitivos? Isso aí, ele está com os quantos? Então... Justamente as figuritas não podem ter as coisas na frente. Pois. Aqui estão mais caros, as bolachas. Estão mais caros? Pois são. R$2,49. Aqui, ok. Segundo irmão. Hã? Tem coisa. Vinte por cento de sumo não. Suco de ananás. Barato. 100% de sumo. Arena. Este aqui. Não será melhor. Não será melhor. É este, não é? Este está barato, está a 70 cêntimos. Sim, pode ser assim. Está a 70 cêntimos. Sim, eu levo os dois. Não é melhor os dois, eu digo agora. Este é melhor, não é? Sim, é o melhor esse. 79 cêntimos. Quanto? 79? Olha, então aqui, este também. Este é de baunilha. Pois assim. Vamos a estes dois. É bolchecos. Mas esta não é amanhã ou é outra? Não, é para não voltar cá. Para pôr as qualquer coisa para ruína, queres levar? Já não temos as bolachinhas, tem os salgado. Queres os bichos secos? Vamos ver os bichos secos, se calhar. Se é uma outra bolacha, não queres? Estas aqui são um bocadinho caras. Estão aqui, destes secos. Ah, destes secos também. Os outros, onde é que tinha dizer que eles estavam engraçados? Era no outro que loja, não era? É. Mas assim não, os outros eram melhores. Estava aqueles mix daquelas embalagens que tinhas visto? Ou era aquilo aí à entrada? Não, era isso.
Não, eu estava com 2 euros. Vamos para Veneza e, como estou a ver, é uma ilha. Estás a Veneza? Pois, estás a ver. É para Veneza. Estão a ver? Isto é os carros do isto aqui. Isto é a Praça de São Marcos. É a famosa Praça de São Marcos aqui. Não, é por meio. Uma ponte com comércio em cima. Hein? Feitas à mão. Aí temos ali um barco. Carregar e descarregar. É isso. Antigamente era uma colónia de leprosos. Os ossos do dragão. São aqueles três ali, estão a ver aqui. Um, dois, três. Não dão conta de água eles aqui. É sempre agora a correr dia e noite. Hein? Temos de tocar os dois no coração. Está do outro lado da arcada. Esta ponte é onde se encontrava aqui prostitutas, vinham para aqui para esta zona. Divisão do quê? A do pessoal é tudo à batatada. Mas a divisão do quê? Até é entre os grupos. Por isso andavam aqui à porrada, aqui em cima desta ponte. A ponte dos prisioneiros. Os prisioneiros passavam ali por aquela ponte. E este é o barco Vaporeto, que é aqui o autocarro aqui da região. E vamos ao mercado de barco. Os jovens do nosso são maiores do meio. Até o peixinho. Vamos lá ver. Uma é para mim? É para ti. Complementos da Lucy. Barato? Ainda bem, foi barato, mas sim caro. Quanto é que és? Uma porcaria daquelas. Foi 19. Trazer dinheirinho. É trazer dinheirinho. E o comer não presta. Pois, é isso. Paris, Torre Eiffel, Paulo, Lúcio. Bem-vindo à Veneza. Encontramos no Sara. Estamos para Marrocos. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.